só, chamado Batman. Dia 6, às 8h30, na Praça Terminal Central, na João Pinheiro, a passeata do pirata. Gatinhas e meninas. O Batman está aguardando a presença de todos. E vocês, cuecas, não vem embaçar minhas gatinhas, não. Um abraço a todos. 6 de setembro, às 18h30, passeata no Terminal Central, de frente a João Pinheiro, e descendo do João Pinheiro para o Uzi, passeata do pirata. O Batman aguarda todos vocês. Um abraço, um beijo, e tem muito rum para todos vocês degustarem. Um abraço, até dia 6 de setembro. Aguardo vocês, gatinhas. Um beijo. Gatinhas, um beijo. Gatinhas, um beijo. Gatinhas, um beijo.